edition of Nike Living Room Cup. I'm showing you how many arts I can do it in 45 seconds. Now show me what you got. Hi guys, challenge accepted, Cristiano. Let's go. Hey, quiz. Challenge accepted. Mi intento en la Nike Living Room Cup. Más abdominales que Ronaldo. Vamos. ¿Puedes superarlo? Demuéstralo. Hola, Chris. Acepto tu desafío. Vamos ver cuántas abdominales que consigo hacer. Fala, rapaziada. O Cristiano Ronaldo acabou de lançar um desafio de abdominais para o mundo. Eu resolvi encarar. Cristiano, aceito o teu desafio da Nike Living Room Cup e vou tentar fazer mais abdominais que tu. Aliás, é muito bom.